Indicação 156-2015. Senhor presidente, o secretário do presente vereador, Valdeir Jesus Oliveira, vem com devido respeito e acatamento dos termos regimentais solicitar o envio de ofício ao senhor prefeito municipal que determine ao setor competente da municipalidade ver a possibilidade de recapear a rua Giliano Vieira Arantes, no bairro Morumbi, pois a mesma já não possui mais asfalto e está toda emburacada. Sala das sessões da Câmara Municipal, Estado de Goiás, aos 10 dias do mês de novembro de 2015.